passar, o comandante do Tetrepenho. O senhor falou que a sua chegada foi um alinhamento das estrelas. Com certeza, é muito, muito bom você estar onde você quer, trabalhar com você quer, no momento, oportunidade, local que você quer. Então, para mim, realmente foi alinhamento das estrelas. Estou muito feliz de retornar à cidade de Montalvo, dessa vez, muito mais maduro. Com novas estratégias, novas perspectivas, novas metas, com um povo extremamente acolhedor, receptivo, podendo contar novamente com vocês da mídia, podendo contar com os órgãos, demais órgãos de segurança pública, parceiros, companheiros, que com certeza vão fazer parte de todo um maquinário aí e fazer gerar muito mais fácil a roda de segurança. Falou também que vai aproveitar a sua experiência de outros comandos para fazer incrementar novas formas de policiamento ativo. Qual será essa principal inovação, por exemplo, no policiamento ofensivo? Principalmente potencializar aquilo que já é realizado pelo efetivo daquilo que o batalhão tem como quarto comando regional. Acima de tudo, trazer algumas metodologias para que os policiais consigam ter maior eficiência e eficácia no atendimento, bem como melhorar o atendimento. Aquilo que nós já vemos que, em nossa visão, já está num bom nível, mas nada pode não ser melhorado. Né? E aqui na questão do Rondonópolis não é uma exceção a essa regra. Temos excelentes policiais aqui, mas temos uma sociedade aqui que merece mais e vamos, com certeza, fazer mais e melhor.